Oi, gente! Tô aqui com a Aya, né, mãe? A Calona, calamba! Que menina mais linda, mãe! Pô, gente, tô aqui como vocês viram do título. Uma noite com a gente. São 7h31 da noite. Vou mostrar aqui um pouquinho da nossa noite. Só um pouquinho da nossa noite, né, mamãe? Mãe, tu vai cair. Ai, mãe. Gente, a já tomou um migal. Não todo. Ela não tomou o migal todo, gente. Tá por culpa dela. Ai, gente. Então, tu sabe. Me segue no Insta, gente. No Insta também, tá? Me segue, tá aqui, @samara.ketler. Não. @samara_rodrigues2003. E comeu o quê? Eu não sei, gente. Tá aqui. Tá aqui o arroba aqui. Tá aqui. É tudo isso que importa. Olha ali, já querendo. É, gente. E agora? Vou fazer um cuscuzinho pra comer. Ai, rapaz, tô vendo. E rapaz. I know. Ela querendo pegar o tablet, gente. I know. E sobre isso. Daqui a pouco eu volto com vocês. Ai, gente, o que ela pegou? Vem o pegador. Vem pro titio. Terminando, gente, de dar o migal dela. Olha, o migalzinho dela. Pra ver se ela dorme, né, gente? Passei o dia todinho fora. Fui pra casa da avó dela. Então ela foi tirar foto com a tataravó dela, gente. Ela tinha uma tataravó. Eu não consegui ver a minha tataravó, né? Minha filha conseguiu ver. Aí eu vou aqui arrumar essa bagunça desse berço dela aqui. Terminar aqui de dar o migal dela. Daqui a pouco eu volto. Agora tá dando água, gente. Olha, água. Mamãe, água. Que bom. Gente, olha pra menina. Na carteira do pai dela. Aqui, gente. Leiturinha. Aqui. Né? Lembrando, é um pouquinho da nossa noite. Um pouquinho da nossa noite. Agora. Tem que dormir muito. Eu tô vermelhinho, ó. Dá pra ver. Porque hoje a gente foi na casa da avó do pai dela. Na bisa dela, né? Aí a gente foi de 7 e pouco, chegou lá umas 8 horas. Aí chegamos lá, eu tive que dar lanche a ela de 9 horas, depois de 11 horas eu tive que dar um banho nela. E eu não filmei, porque eu queria só ver uma diversão sem compromisso. Por diversão mesmo. Aí chegando aqui, eu tomei um banho, né? Ela já veio tomar banho, que antes de vir pra casa eu dei banho nela no caso. Então aí eu pensei, por que não fazer um vídeo uma noite com a gente? Um pouquinho. Nossa noite. Entendeu? Nossa noite. Vou confessar pra vocês, gente. Eu tô com sono. Gaia hoje acordou de 2 e pouca. Fui dormir quase 4 horas da manhã. Aí quando ela dormiu, de 5 horas a menina tava acordada de novo. Sim, gente. 5 horas a menina tava acordada de novo. Não, menina. 5 horas da manhã a menina tava acordada. Aí eu dormi 1 horinha. E agora vou até botar ela pra dormir e comer. E mostrar tudo pra vocês. Oi, gente. Voltei. Aí ela tá com a minha mãe. A mãe tá botando ela pra dormir. Porque eu tô com muita fome, sério mesmo. Aí eu vou comer o quê? Cuscuz. Tô comendo cuscuz.
cuscuz com manteiga. Ah, eu amo cuscuz com manteiga. Tem ovo, tem salsicha, tem galeto pra comer com cuscuz, mas eu tô comendo o quê? Cuscuz com manteiga. E ela é guaraná. Beleza, gente. Uma delícia. Ai, gente, eu voltei. Ai, eu dormindo. Dormi, gente. Agora eu tô levando muito aqui. Não sei até porque eu fui, ó. Oi. Tô com sono. Um beijo pra vocês e até a próxima.